Este capítulo 12 do livro do Deuteronômio abre para nós uma sessão bem longa, que vai desde o capítulo 12 até o capítulo 26. Esse bloco todo é onde nós encontramos algo que chamamos tecnicamente de código deuteronômico, né? Ou deuteronomista, que quer dizer o quê? As principais leis do Deuteronômio estão presentes aqui. Muitas das que nós encontraremos do capítulo 12 ao capítulo 26 são exclusivas deste livro, recordando que o sentido da palavra Deuteronômio quer dizer a segunda lei, e é exatamente por causa desse bloco. Lembrando que esse livro, ele corresponde a três discursos longuíssimos de Moisés ali no último dia da sua vida. Termina o discurso, ele morre, é sepultado e depois o povo entra na Terra Prometida. Então aqui é uma rememoração de coisas que lá atrás aconteceram. Só que no momento que o livro é escrito, existe uma roupagem nova, um novo significado dado a cada um desses preceitos. Nós vamos acompanhar detalhadamente todos eles durante esse nosso estudo. Mas para hoje nós encontramos duas coisas interessantes. Primeiro, que o culto deveria acontecer no local onde Deus assim escolhesse. Então veja, o povo não é lícito para decidir onde é que Deus deveria realmente ser cultuado. Para nós, isso hoje não teria tanto sentido. Embora nós tenhamos várias igrejas que foram construídas em lugar marcados por sonhos ou aparições ali, e isso é muito interessante. Mas lá atrás o motivo era outro, é que às vezes, como uma Arca da Aliança e outras coisas, o rei ia querer colocar dentro da sua própria casa, misturando a si a autoridade divina que é só de Deus. Então era necessário o quê? Separar aquilo que era o poder do rei, um poder temporal, daquilo que era o de Deus, porque o rei pode errar e por isso se ele erra, ele não deve ser seguido, enquanto que Deus não erra. Então se a gente mistura as duas coisas, fica parecendo que o rei, aquela autoridade, ela não erra nunca, mas ela pode errar. Todos nós, inclusive aqueles do Antigo Testamento, são pecadores e, por causa disso, existe a possibilidade da falência, sim, de entender e de estar rebuído de boas intenções, mas acabar se equivocando naquilo que vai ser feito ou como vai ser feito, enquanto que de Deus funciona diferente. Então era necessário separar essas duas coisas. E a outra coisa importantíssima recordada no final desse capítulo que hoje nós estudamos é que o povo deveria também buscar a fidelidade a Deus nas coisas mais simples que realizavam, né? Deveriam dar uma certa adesão de vontade e de confiança, sabendo que aquilo que Deus definiu, ele realmente vai cumprir. Como, quando, de que forma, ninguém é capaz de dizer. Mas aqui se faz necessário separar as duas coisas. Isso, inclusive, na nossa vida prática é importante. Às vezes, durante as nossas orações, nós temos inspirações que provêm delas, mas às vezes podem ser inspirações, mas ainda inspirações humanas e não necessariamente divinas. Por exemplo, eu estou rezando e me lembro de uma pessoa que eu estou, sei lá, uma oração pedindo alguma coisa boa, uma oração de perdão, me recordo de uma pessoa que eu preciso procurar ou que preciso ajudar. Eu vou lá e ajudo, é uma inspiração, mas essa inspiração não está no cunho divino. A inspiração no cunho divino nos conduz para coisas que a nossa própria realidade não seria capaz de nos mostrar. E aí a gente tem que separar, porque senão a gente, as nossas inspirações humanas precisam ser julgadas também de acordo com aquilo que é vontade de Deus. Porque se nós as colocamos no outro patamar, nós corremos o risco de dizer que aquilo que nós sentimos, na verdade, é vontade de Deus. E ele mesmo pode chegar e dizer não. E talvez não por quê? Porque talvez agrida a caridade.